Olá, bom dia, minha gente. Como é que vocês estão aí desse lado? Eu espero que estejam todas bem. Sejam todas muito bem-vindas aqui para mais um vídeo. Um vídeo hoje que vai ser a comemoração do aniversário do Filipe. Hoje é sábado, dia 20, ele fez anos no dia 13, mas a gente vai só fazer hoje porque foi quando eu consegui ter a afilhada, a filha e tudo reunido. A mana, pronto. A gente vai ser assim 9 pessoas, acho eu, e vamos fazer aqui o almocinho. Vou compartilhar um bocadinho com vocês. No vídeo anterior eu fiz o rolo da carne, preparei os bifes. É claro que isso foi à sexta-feira. Hoje é o sábado. Vou continuar, não é? Vou assar o rolinho, fazer os bifinhos com natas, que é o que eu vou fazer. Vou fazer assim coisas muito práticas e simples. Vou fazer os bifinhos com natas. Agora tenho também ai, que até estou a gaguejar. Para preparar a mousse de chocolate, que não fiz ontem. E já comecei, não compartilhei com vocês, porque vocês já estão fartos de ver. Depois mostro-vos, claro, mas já comecei por fazer um pãozinho para logo ter pãozinho quente para o almoço. Já fiz também aqui a minha cama. Já orientei aqui as coisinhas, depois vou pôr, não sei como é que eu ainda vou pôr a mesinha, mas quer ver que se faça assim uma mesinha caprichosa. Eu espero muito que vocês gostem de mais este vídeo, de mais um bocadinho aqui da minha vida. Se vocês gostarem, eu peço, por favor, o meu like, muitos likes, gente, para me ajudar. E quem ainda não for inscrito, se por acaso estão a ver agora o vídeo pela primeira vez, que muitas vezes acontece, e se chegou agora, seja muito, muito bem-vindo. E para quem cá está, muito obrigada também por estar aqui. Umas meninas desde o início, as que foram entrando, muito obrigada pelo vosso carinho e apoio. Não se esqueçam de subscrever, caso chegaram agora a ver o vídeo e caso gostem, não é? Se gostarem e que pensem que um familiar, um amigo, goste, compartilhe com ele, ok? Pode ser? Podem-me ajudar assim neste aspecto? Muito obrigada. Um beijinho muito grande para vocês e obrigada por assistir. Agora vamos ver o que é que eu posso ir compartilhando ao longo do vídeo, que eu não sei também como é que vai desenrolar aqui o dia, não é verdade? Agora vou preparar as coisas. E depois há de chegar a mana, a Eduarda também há de chegar, que ela só vem hoje. E pronto, olha, eu já espero que seja um dia maravilhoso, que possamos cantar os parabéns ao Filipe Nogueira. São 53 aninhos, com algum sofrimento, mas também com algumas alegrias. E a gente tem que pensar nas alegrias e esquecer as tristezas, deixá-las atrás das costas, que não interessa. Vamos lá, meus amores. E hoje fiz a minha caminha assim, colchinha branca e as minhas guarnições que eu fiz, o pisapés, este aqui das florinhas em azul, com este bordado, esta renda que eu coloquei. Eu adorei fazer este pisapés, até tenho que fazer mais decorações assim para a minha cama. E as almofadinhas e pronto, olha, está simples e bonito, como eu gosto, e o meu quartinho está arrumadinho, está tudo arrumadinho. Pronto, agora vamos ali para a cozinha para começarmos a fazer as preparações do almoço e montar a mesinha. Já tenho aqui o pãozinho, estão a ver, eu liguei o forno para ver se cresce mais rápido. Eu não sei para que horas vai ser o almoço, até já mandei mensagem à minha afilhada para eu preparar tudo. Já tirei aqui os bifinhos para começar a fazer, agora vou pôr o rolo da carne aqui dentro, vou juntar um golinho de azeite, umas nozinhas de manteiga e entretanto vou fazer a mousse de chocolate para ficar bem consistente e pronto, assim para a hora do almoço. I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate. Vocês entram a ouvir a Becas Maria?
Porque ela anda lá fora, mais os outros ali na varanda, a ladrar. Porque eu até quero compartilhar aqui com vocês que anda há questão de 2 semanas um cãozinho perdido ou abandonado. Eu quero pensar que seja perdido, mas não. Eu já partilhei até no Instagram, no Facebook. Ah, no Instagram não, foi só no Facebook. Duas fotos dele, para que se alguém reconhecesse o animal, porque ele está aqui à chuva. Eu não tenho condições para o ter cá dentro, que é mesmo assim. E mais tenho a Becas Maria. Ele está aqui à beira do café, à beira de uma estrada principal. Ele é tão meiguinho, ele deve ter para aí 1 ano. É brincalhão, às vezes até quer entrar para dentro da carrinha. Eu até me corto o coração ver o animal. Custa-me. A gente coloca ali comer, coloca água, mas não há condições. E eu já vou mostrar-vos, se ele andar ali pela rua, o animal, porque quem me segue aqui perto, não é? Ou que possa passar por aqui, pelo café, pelas arteias, e possa pegar o cãozinho e ficar com ele, dar o carinho, dar-lhe todo o amor como eu dou aqui à minha Becas Maria, má, que ela está ali a olhar para mim, era tão bom, porque eu corto mesmo o coração, gente. Mas eu já vos mostro o animalzinho ali na rua. Bom, olha, eu coloquei aqui azeite, eu vou colocar aqui manteiga. Depois, quando sair o pão, porque eu ainda vou cozer o pão primeiro, e depois então é que coloco o rolo de carne. E depois é claro, vai assar assim, em modo lento, não é? Que é para não queimar. Olha, está além, ele é assim grandinho, não é? Não sei que tamanho ele vai ficar, mas está sempre assim ao pé da porta da minha vizinha ou da minha porta. Eu acho que muitas das vezes já lhe batem ali no. As pessoas estão ali no café, como ao café, e eu corto-me tanto o coração porque ele está à chuva simplesmente. E eu gostava tanto que alguém pudesse ficar com ele. Ele está aqui ao pé do café da nova geração, aqui nas arroteias. E a minha rafeira está ali mais o pai dela. Rafeira! Oh, rafeira! Doida! Olha o aniversariante, ele ainda não tinha aparecido hoje. Olá, diz bom Olá, dia às meninas. Dia. É só mais um aninho. É só mais um aninho, 53 aninhos, né? Não podia... É coisa pouca. Ele também ainda continua com um bocadinho de tosse. Eu também. E a Becas Maria, pronto, só aqui. É o estado dela, é estar aqui no sofá, no relax, pronto. Enfim, olha aqui, a composição da minha mesa hoje, aqui para o aniversariante, eu escolhi, já há muito tempo, mesmo há muito tempo, não sei se vocês se lembram, de ter comprado este tecido no IKEA, e foi para a toalha, não é? Que eu fiz a bainha e tudo mais, mas eu acho que ainda nunca fiz uma mesa com a toalha. Ficou guardada para este dia especial, não é? Há dias especiais, não é? Como a mesa é de 8 pessoas, eu tenho as coisas feitas, é sempre com 8, não é? E como vou fazer em azul, ele não é do Porto, o que é que eu pensei? Vou colocar a toalha azul, os pratinhos azuis, estes pratos, não é? E vou colocar para ele um prato branco, o guardanapinho branco e o porta-guardanapo. Para os restantes, vou colocar este porta-guardanapo, todos a notazinha. Olha lá, gostei tanto de fazer este porta-guardanapo, gente. Mas pronto, tenho que fazer mais uns quantos que não tenho novidades.
Eu vou colocar este talher, os copos também vou colocar estes, que vocês já bem conhecem, e para ele vou colocar este, claro, tem que ser diferente, porque não tenho 9 copos, só tenho 8. É assim, agora vou ver como é que eu arranjo a maneira, porque tem que caber na mesa mais uma pessoa. Temos que ficar todos encolhidos. Mas tudo vai dar certo. É preciso é a gente comer. Mesinha posta, gente. Olha lá o azul aqui a fazer o contraste com o amarelo. Aqui o aniversariado fica com o branquinho. Olha, tão simples e como ficou tão bonita a mesinha do meu amor. Digam lá. Olha lá, que fofa. Olha só aqui os... Ah, fogo foi fresca, sim. Aqui os porta-guardanapos também estão tão fofinhos. Oh, coisa linda. As visitas estão quase a chegar. Eu tenho aqui já o rolo, mas vou colocar o pão dentro do tabuleiro para ir ao forno. E já estou aqui a fazer os bifes, gente. Já estou aqui a começar a fazer os bifes. Depois é só juntar os cogumelos e as natas. E hoje, gente, que é dia de festejar, não temos televisão, não temos internet, que não sei o que é que aconteceu de manhã, houve aqui um apagão na luz e depois ficamos sem internet, tá? A casa assim aqui sem graça nenhuma. Há de chegar os convidados e a gente aqui sem net, sem nada. E hoje em dia a gente não passa sem a net e sem a televisão. Ai, meu Deus. Olha, já estou aqui a preparar os torresmos, os queijos, a linguiça, porque já sei que o meu cunhado é disto que ele vai petiscar. E agora vou fazer a salada e pronto, as coisas já estão a tomar jeito, porque eles também daqui a nada estão a chegar, porque são 11h25. O nosso pão também já está quase. Olha que lindo que ele está. Benza a Deus. E quando ele sair, vai o rolo. Já fiz também a saladinha, já está prontinha, só temperar. Os bifinhos também já acabei de parar. A mesa também já coloquei aqui mais umas coisinhas, meti as azeitonas, coloquei já ali aquela travessa para depois pôr o rolo. Bom, eu estou quase tudo preparado, agora vou colocar as batatas fritas, porque eu comprei do pacote. E pronto, já tenho também além aquele tabuleiro para colocar os bifes, vou colocá-los aqui, os bifes. E guardei esta amêndoa torrada para quando a gente estiver a comer a sobremesa, colocar mais por cima.
E o Raça do Tripé anda sempre aqui comigo, gente, que é para vocês estarem comigo. É a minha peça de trabalho. Água aquecer para fazer o arrozinho já, o arrozinho branco. Chegou a mana, sou quase 1:30, a Eduarda está a ver se consegue pôr ali a televisão a trabalhar. Aqui isto assim, sem TV, sem net, sem nada, isto é uma tristeza, gente, diga lá. Não reparem no quintal, que ele mete medo. Ah, olha, a tua cunhada trouxe o bolo. Trouxe o bolo para o teu aniversário, olha. Isso é que são horas, Marina Alexandra? Por amor de Deus. São quase 2 horas. Pessoas. Hã? Pode levar para mais anos para mais pessoas. Claro, pode-se guardar aqui. Ah, e tomar. É para dizer que se gira mal. Mas é todo giro. O bolo é muito giro. Onde é que compras? Eu não comprei bolo do aniversário, eu comprei. Não, é bom! Ah, não, é com caixa aqui. Porque elas é só enfeitar. É aquela parte que é. É a caninha, a via dos grandes. Isto é para a gente acender na mão. Já explode na mão. Há visitas que têm que sair. Isso é a sobremesa. Não sei. Há visitas que têm que sair porque ainda têm que ir trabalhar. Conclusão: vamos ter que cantar os parabéns juntamente com a sobremesa. Vai servir de sobremesa também o bolo, não é? O bolinho. Foi a mana que trouxe para o cunhado. Olha a oferta que ela fez ao cunhado. Está muito bonito, é muito bonito mesmo. Com pêssego, com amêndoa. Está espetacular. Agora vamos cantar os parabéns, vamos comer a sobremesa e vocês cantam aí connosco também. Parabéns a você, nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida, pois é dia de festa, cantam as nossas almas para o mundo.
vamos ver se o bolo também está bom. Está bom? Ai, está bom. Está bom ou não está bom? Está bom. Oh, vocês estão a gozar comigo? A senhora Daniela vê como se não foi o que... Sim, este é de compra, né? Ele parece ser bom, parece. Mas... vamos ver. Mas não tem nada a ver com o meu, né? Foi. Está bom. There's a way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's... É que um dia deste já deixei cair a câmara outra vez. O que é que isto pode ficar? Eu tenho que comprar um tripé. Na verdade, será quanto? Um tripé? Meninas, deixei-as cair há bocado, vocês nem deram conta. Caíram do tripé abaixo, partiu-se o tripé, o que vale é que a câmara não se partiu, graças a Deus. Olha, já estou aqui a lavar a louça, o pessoal já saiu, a mana e a minha afilhada já saíram, só está a filhota, que ela também vai sair daqui a bocado também, e eles estão aqui a ajudar, tiveram aqui a ajudar, está a apanhar a roupa, eu estou aqui a organizar as coisas. E o tempo passou-se tão rápido. E elas estavam com pressa também para sair. Já chegaram tarde. Com pressa para sair porque a Marina tinha que ir trabalhar. Olha, foi tudo a correr. Estás a espreitar, João? O João está a apanhar a roupa com a Eduarda. Eles têm que me ajudar, não é? No bocadinho que aqui estão, que eu também quero ver se arrumo aqui estas coisinhas. E depois possa editar o vídeo que eu fiz anterior. Que é para vocês verem. Bom, meus amores, já estou aqui no meu PC, pronta a editar, porque já falta pouco. Eu já tinha começado a fazer a edição deste vídeo, que eu gravei da preparação da comidinha, da sobremesa para o aniversário, não é? E então, vou aqui editar o vídeo para ver se ele sai, talvez no domingo, e depois este que eu gravei hoje do aniversário, que eu consiga colocar na segunda. Porquê? Porque faz parte da mesma coisa, a preparação da comida e a sobremesa, e o dia do aniversário, né? O almoço. Então eu vou tentar colocar os dois vídeos, um a seguir ao outro. E olha, foi muito simples. Não fiz decoração do aparador, porque eu costumo fazer a decoração assim do aparador com o bolo. Também não abrimos champanhe, porquê? Porque a gente não liga a champanhe. O bolo, como vocês viram, serviu como sobremesa juntamente com a outra sobremesa que eu tinha feito. Eles todos, praticamente, olha, a minha irmã e a minha filhota tiveram que sair logo a seguir ao almoço, porque a minha sobrinha tinha que ir trabalhar, a minha filha também tinha que... amanhã... Não era a minha filha, desculpem. É ele, o João, é que tinha que ir trabalhar. E então, olha, é sempre uma correria, já não tem tempo praticamente para nada. No outro fim de semana não podíamos fazer porque a Marina ia trabalhar este fim de semana. Ela foi trabalhar à tarde. Pronto, olha. Mas o principal aqui... foi a gente estar reunidos, fazermos aqui o almocinho para estar em família. O meu cunhado acabou por não poder vir, ele teve que ir, acho que foi à casa da filha, e então não pôde estar cá presente, mas pronto, há de haver mais vezes, não é? E então é assim, olha, foi mais um bocadinho aqui do dia, cantou-se os parabéns aqui ao Filipe Nogueira. Foi mais um aninho passado, é sempre muito bom a gente poder comemorar, é sempre mais um ano de vida que a gente tem, que a gente vai acumulando a tantos outros e que a gente possa ainda ter muito mais e com muita saúde, ou que a gente possa viver da melhor forma possível, não é? E é assim, meus amores, eu só tenho a agradecer a vossa presença e o vosso carinho. Só desejo que tudo corra bem, aí desse lado também. Um beijinho muito grande. E que a minha tosse desapareça de vez. Fica mesmo desagradável. E é assim. Espero-vos então no próximo vídeo. Fiquem todos com Deus
e tchau, tchau.